Então agora estamos de volta. Tia Amanda vai fazer a leitura da atividade e explicar como que faz cada um. Primeiro, você vai pegar o seu livro, Aprender Mais, que é nesse livro que nós vamos realizar a atividade de hoje, tá bom? Você vai abrir o livro na página, ó, 126. Então vamos lá. Página 126, que é o nosso assunto de verbo, lembra? Primeiro, número 1. Escreva o que indicam os verbos destacado. Lembra que eu falei que os verbos ele pode indicar uma ação, pode indicar um estado ou um fenômeno da natureza. Aí você tem a letra A, B, C, D, E e F. Qual dessas frases vai estar classificada em fenômeno da natureza ou uma ação ou um estado? Tá bom? No número 2. Sublinhe os verbos que indicam ação e circule o que indicam fenômenos da natureza. Mesma coisa, só que agora a gente vai ter só dois tipos. Você vai grifar o que indica ação e circular quem é o fenômeno da natureza. Número 3. Leia as palavras e escreva nos quadrinhos. Aí eu tenho letra A para verbo que vai exprimir ação. Letra F, você vai colocar o F para o que indica fenômenos da natureza. E a letra E para verbos que indicam estado. Aí nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 tipos de verbo. Você vai preencher cada quadradinho nas suas terminações. Na página 127, você vai escreva a conjugação dos verbos. Aí tem vários verbos, doar, B, C, D, E, F, G e H. Quero saber qual é a conjugação. Se vai ser primeira, se vai ser segunda ou se vai ser terceira. Lembrando que primeira terminada em ar, segunda terminada em er e terceira terminada em ir, ok? Número 2. Faça conforme o modelo. Aí tem a palavra correu. Correu vem de quê? Do verbo correr. E vem da segunda conjugação. Aí você vai fazer com os demais. Vai fazer com a letra A, com a letra B, com a letra C, com a D, com a E e a F. Você vai colocar a origem que vem esse verbo, de qual origem, e se ele está na primeira, na segunda ou na terceira conjugação. Na página 129, 28, o número 3 aqui em cima, aqui, ó. Preencha o quadro escrevendo três verbos para cada conjugação indicada. Agora é com você. Você vai escrever o exemplo que você quiser para essa primeira, segunda e terceira conjugação, tá bom? O número 1 da página 129. Leia observando as palavras destacadas e em seguida escreva nos quadrinhos o tempo do verbo de cada frase. Primeiro, a letra A. Tem aqui, a menina come, a menina comeu e a menina comerá. Aí tem um, dois, três. Esse tempo tá no presente, no pretérito ou no futuro? Aí vem a letra B. Paulo bebeu, Paulo beberá e Paulo bebe. Está onde também? Presente, pretérito, presente, pretérito ou futuro? Você vai escrever qual é o tempo aí verbal dessas frases, ok? Na página 130. É o restinho aqui, ó, da letra C. Tem a letra C aqui em cima, que é a continuidade da página anterior. E o número 2. Reescreva as frases passando o verbo para o tempo do pretérito. Ou seja, aqui tá assim: eu durmo muito. Está no presente. Eu quero que você passe para o pretérito. Lembrando que pretérito é uma coisa que é passado, tá bom? No número 100, na página 131. Número 1. Escreva o modo dos verbos destacados. O modo que ele está, se vai ser o modo indicativo, imperativo ou subjuntivo. Só que nesse número 1, não é para você conjugar, não. É só para você escrever se ele está no indicativo, no subjuntivo ou no imperativo. Não é para você conjugar. Na página 130, aqui, ó, nesses quadrinhos, tem uma pequena explicaçãozinha, tá bom? É coisa simples, não é uma coisa muito complexa, não, tá bom? O número 2 tá assim: em que formas nominais
estão os verbos destacados. Escreva nos quadros e observe o exemplo. Por exemplo, aqui tem. Ele vai abrir o guarda-chuva. Está no infinitivo. Ele está abrindo. Está onde? No gerúndio. E ele tinha aberto o guarda-chuva. Está no particípio. Na letra A e na letra B, você vai fazer a mesma coisa. Você vai observar o verbo e vai dizer para mim se ele está no infinitivo, se ele está no gerúndio ou se ele está no particípio. Tá bom? O número 3, da página 132. Complete as frases empregando o gerúndio dos verbos. Siga o modelo. Então, você vai empregar aqui, no número 3, somente o gerúndio. Primeiro exemplo, elas correm. Aí depois ficou, elas estão correndo. Agora você vai fazer, eu grito, eu que? Quero que passe para o gerúndio, tá bom? Ele come, nós desenhamos. Quero que você passe esses verbos tudo para o gerúndio, tá bom? E dando continuidade na página 132, o número 1 e o número 2. Preencha o quadro escrevendo infinitivo e a conjugação dos verbos. Primeiro, observe o primeiro que já foi feito. Eu tenho o verbo fazia. Aí vem o infinitivo. Fazia vem de quem? Do verbo fazer. E a conjugação fazer está onde? Na primeira, segunda ou terceira? Está na segunda. Aí você vai fazer a mesma coisa com os outros verbos. Tá bom? Passou, recebia... Terminei, partiram e saímos. Eu quero a forma infinitiva dele, que é a forma normal, e a conjugação. Você está na primeira, segunda ou terceira. O número 2. Coloque nos parênteses P para o verbo que tiver no presente, PA para se explicar que tiver no pretérito e F se estiver no futuro. Aí eu tenho primeira, segunda e terceira coluna. Eu tenho... verbos da primeira, verbos da segunda e verbos da terceira. Você vai preencher cada um deles. Se esse verbo está em qual tempo verbal. Tá bom? Essa foi a nossa atividade de hoje. E já já a gente volta para fazer a correção. Tá bom?